Não, o que eu aprendi é russo, é spasiba, harasho, oho. Isso é de leve, pior, a tropa já passou, minha dor. Isso é de leve, pior, a tropa já passou, minha dor. Ei, chibos botem boca, ei, rap estão na forca, ei, sangue derramamos, ei, nunca ouvi falar da sopa, ei, olhos pintadão, ei, estresse do cobelão. Ei, fica tudo lá no relaxo. Ei, tava muito invocatão. Hey, yo, Angolan City. Como é que é, pessoal? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Diário do Angolana Gringa. Acabamos de receber uma nova estudante, como viram no vlog passado. Então esse é o vídeo em que vamos entrevistar ela para saber como é que realmente foi a viagem dela, o que é que ela gostou, o cansaço, as expectativas que ela tem aqui na Rússia e como espera lidar. Ou o que vai fazer, né, para, nesse caso, aprender bem a língua russa. Nós estamos a eternizar isso. Daqui a 5 anos ela vai ver esse vídeo e falar, poxas, olha quando eu cheguei. Então é isso aí. André Meg, tudo calmo? Teu microfone já está conectado. Então, tá, pode falar. Tudo calmo, graças a Deus. Como é que foi a viagem? Estás com a mão nos bolsos? Já estás com frio? Lá me monta fora. Tu estás habituado, estou congelado. Estás congelado? Yeah. Realmente, tipo, é isso que esperavas quando se fala do frio. É isso que eu esperava, eles falam, tipo, falam, o nariz tá ficando vermelho. Eu sou mulata. Epa, aqui realmente, ainda passa aí no show. Ainda passa no show, olha. Tava me pedindo foto, tava me pedindo Dominique, que é mais preto que você. Ele é famoso. Mas tipo, o frio é realmente aquilo que pensavas, que falava, faz muito frio, você imaginava frio. Tipo, parece, mas a mão congela, tipo, sinto também, mas passou que, pronto, já tô um pouquinho se acostumado. Tu estás acostumado, faz frio. Eu, por exemplo, estou a sentir muito frio por não estar habituada. Mas é básico, vamos nos habituar. Não estou a conseguir falar enquanto vocês nem abriu a boca. A boca está bem seca até. Está a congelar. Mesmo vaselina e labeu, mesmo assim, já apareceu. Secou. Então, fala aí, como é que foi a viagem? Como é que está a ser essa experiência de ser uma estudante estrangeira, não uma estudante na gringa? Né? Como é que está a ser isso? Epa, a viagem foi boa, apesar de ser cansativa, foi muitas horas no avião, foi fixe. Deram uma boa refeição, fiquei muito tempo sentada, vou assim dizer. Mas está a ser fixe. Estou ansiosa pelas dificuldades que eu sei que eu vou passar, por não saber falar a língua russa. Ainda, mas já estou a ter aulas, graças a Deus. Mas é o que meu pai me disse, foco e determinação, não desista. Ela tem que estar falando, ficou já bem séria. Eu sou séria. Ficou já bem séria. E como é que foi, tipo, foi a primeira vez que andaste de voo, nesse caso aqui? Subiste num voo, né? Acho que andaste de voo não se fala. Mas pronto, que subiste num voo, fala assim. Não foi a primeira vez. Não foi a primeira vez? Não. Não foi a primeira vez, mas essa vez demorou mais tempo. Porque foram fizemos 12 horas. Escala. Sim. Foi uma escala. Foi fixe. Então foram 12 horas de voo, nesse caso de Angola, né, para a Etiópia, acho que são 4 ou 5 horas. Sim, da Etiópia para a Rússia. Mas na Etiópia tiveram que esperar 2 horas ou 3? 2 horas. 2 horas que ficaram, nesse caso, esperando lá na Etiópia. 2 horas. O que achaste do avião da Etiópia? Você sabe que a Etiópia é África, né? É uma das melhores companhias, né, de voo que temos, né? E como é que foi o conforto, a comida? Muita gente fala da comida que como é que diz, minha marca, como é que se diz? Picante, né? É muito picante e tudo mais. O que você achou? De Angola para a Etiópia estava muito fixe, estava. Era um conforto bem fixe, já. Tinha telas e tudo mais. A comida estava boa, mas da Etiópia para a Rússia, estava mais ou menos. Porque é mais tempo. Foi mais tempo, ficamos sem treinar nas tribos. Deram toalha, fica lá no banco, uma toalha deles, aquela marca deram. Mas verde, deram marca toalha. Deles. E só ficamos sem tele, em vez de assistirmos, ficamos a conversar, a fazer nada. E a dormir, eu gosto muito de dormir por acaso. Para quem não viu o vlog, né? A Andrea veio com o Max, que já vive aqui na Rússia há muito tempo, foi, nesse caso, passear lá em Angola, ver como é que estão as cenas lá. Gostou, porque ele foi com o iPhone 15 Pro Max, voltou com o Android, né? Ele disse que Angola tá fixe. Tá doce. Tá fixe, gostou? Ele depois vai explicar isso. Quem não assistiu vai ver o vlog que saiu, onde não cortamos nada, tá tudo lá bem detalhado. Onde o Max falou do telefone dele que ele pediu emprestado, simplesmente isso. E aí, como é que foi, tipo, a chegada aqui na Rússia? Quando saíste, já sentiste
aquele frio, tipo uma nova atmosfera. Na verdade, quando eu saí do aeroporto, não estava a fazer assim tanto frio, não estava a sentir muito frio. Mas agora... Tá, aqui está na praça, aqui tipo, é tudo bem vasto. Está na Praça Vermelha, Red Square. Eu estou a tremer de frio, está fazendo muito frio. Meteu, deixa eu ver. Dois casacos. Uma turque. Yeah. Dentro da turque ainda tem mais alguma coisa. Com lãs térmicos, já está a sentir frio. Com lãs térmicos, está a sentir frio, não estou habituada. Ela se preparou para o frio de dezembro, janeiro. Aquele frio que mata mesmo, aquele frio que entra no osso. Porque ninguém quer sair na rua, já vestiste assim. E quando chega aquela data, não vai sair. Não vou sair. Porque aqui até para comprar pão, para descer, para ir comprar pão, você vai pensar duas vezes. Vou congelar. Vesti tanta roupa só por causa de pão. Vou fritar ovo, vou comer só assim. eu já fiz isso muitas vezes. Não tinha pão, tinha ovo, tinha tudo. Dominique está ali pedir foto sempre. Sempre a pedirem foto no Dominique. Pronto. Então, André, com essas expectativas, como é que você acha que a aprendizagem da língua russa vai ser difícil? Eu não espero que você me diga que vai ser difícil, vou te falar já, porque isso é um bloqueio já que está colocando também. Como é que acha que vai ser a aprendizagem da língua russa? Olha, na verdade acho que vai ser fácil. Fácil, isso. Yeah, vai ser fácil, porque tudo começa a partir do abecedário. É só tu sabes do abecedário que vais aprender logo os sons das letras e vais primeiro aprender a ler, né? Com eles, só depois vai fazer outras coisas. Boa, mas boa, eu boa. Não achei tão difícil assim. Boa, já que ela não achou tão difícil assim, falou que tudo começa do abecedário. Será que ela pode mandar algumas barras em russo? Não, não posso. Vem aqui, vem aqui. Não, não posso. Não faça isso. Ela, é claro que ela tá, não está vindo desprevenida, ela no aeroporto soltou algumas barras. Não o senhor da imigração ficou assim, tipo... Falando alguma coisa em russo. Não, o que eu aprendi é russo é... Spasiba, harasho, ahô. Tu nem já o paizão, mano! Spasiba! Cat de luck é como és, né? Miazavut, que é como te chamas. Essas coisas. Essas coisas básicas. Chegaste aí na Rússia, já sabes essas coisas, é muito fixe. Mas uma coisa que temos que perguntar, né? Ah, como é que foi lá na migração? Foste presa dessa... Foste presa ou não? Eu não digo que fui presa, né? Só fui... como é que se diz? Né? Não é presa! Bonita, fala presa! Venha para a Rússia aqui, venha. E seja você também um estudante angolano, na gringa, aqui. Na Rússia. Então é isso, pessoal. Valeu. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o teu like e, claro, partilhe esse vídeo. E vos esperamos na Rússia. Isso é de leve. Viola, a tropa já passou, minha tropa. Isso é de leve. Viola, a tropa já passou. Ei, chibos botem boca. Ei, rappers estão na forca. Ei, sangue derramamos. Ei, nunca ouvi falar das tropas. Ei, olhos pintadão. Ei, estresse do cobelão. Ei, fica tudo lá no relaxo. Ei, tava muito em vogue.